de caô. O negócio é mandar passinho. Salve, salve, gente. Começando mais um vídeo aqui para o canal. Já estou aqui no roçado, né? Na roça. E minha gente, vou foi terminar de pegar os meninos lá embaixo, né? É pertinho aqui de casa o roçado. Então, bora subir essa serra, né? Que a serra não é brincadeira não, viu? Pra você subir não. Deixa eu aqui. A grela. Bora subir, né? Trouxe a grelha aqui, gente, que é porque a gente vai cozinhar hoje aqui, tá? Aí como a gente cozinha aqui, é melhor que a grelha, né? É isso aí, minha gente. Subir a ladeira aqui do... Ó, a ladeirinha que tem que subir. Só essa ladeira, minha gente. Vocês não tem noção que eu vou capaz pra só morrer subindo. Mas sobe, né? É o jeito. Eu só cansei de chegar, já subi até aqui, eu tô cansada. Ai. Ai, Jesus. Vai lá. Hoje eu filmei pra vocês o dia, tá? Filmei o dia pra vocês. Hoje o Gabiru veio também, vai ajudar. Porque hoje é bastante trabalho, né? É isso aí. Vocês vão acompanhando a gente aí, tá? Dê seu like, se inscreva no canal. Segue a gente nas redes sociais. Que vai estar tudo aqui no link na descrição do vídeo, tá bom? Bora lá. Bora lá, né, minha gente? Bom dia, né? Aqui. Essa paisagem aqui, fazendo já o fogo. Já tá preparado já o fogo aqui, ó. Pra cozinhar a comida, né? Só falta mesmo tocar fogo, né? Mas já arrumei tudo direitinho. Modo de fazer. Né? Improvisei aqui, né? Como se diz o ditado. Aí, mais tarde, irei fazer o almoço. Então, pra já adiantar as coisas, né? Já fio o fogo aqui, já que eu não tô sem fazer nada aqui, né? É isso aí. Ao longo do dia, a gente vai filmando pra vocês, tá? Vocês vão ver aqui como é o nosso dia na roça. Como vocês viram aí no início do vídeo, os milhos, os feijões, já todos nasceram, tá? Tá pequenininho ainda, né? Porque não faz muito tempo que a gente plantou. Faz, eu acho, uma semana. Aí, já nasceram. É, agora eu vou estar plantando mais alguns milhos ali, que eu vou mostrar agora pra vocês. Tá ali, ó. Ela, eu, Adrian e Dora. Tô tudinho ali. E o Gabriel... Ó, amor, o Gabriel vem lá embaixo já. Agora. Plantando aqui. Vendo? Eu tô aqui na roça, sentada. E é isso. Gente, bora lá. Olha de fazer o fogo aqui. Deixa eu sentar aqui. Perto. Fazer o fogo, né? Escuta, mantê-la aí, né? Que a gente tá aqui na roça, tem de manter lá mesmo. Bora.
foguinho lá tá funcionando. Panela velha de sempre, né? Não esquecemos a tampa, tampando com essa velha também. E para cozinhar em fogo de lenha tem que ser panela velha mesmo, de roçar. Ó, já tá aqui cozendo um arroz, né? E é isso. Depois, quando o almoço tiver... quando eu vou fazendo as coisas aqui, eu vou mostrando a vocês, tá? Coloquei o arroz para cozinhar. Sinceramente, minha gente, eu acho que vocês nunca viram uma cena dessa. Em toda a existência. Do canal Andrelin. Irei mostrar a vocês agora uma cena muito forte. Se prepare. Tum! Gabirulho pros mato! Diga aí, gente, eu tiro onda. Faz tempo, meu Deus, que eu limpei mato. Já tô cansado, nem limpei direito, já tô cansado. Meu Deus. Já tá cansado, já? Já. Vocês veem uma cena dessa? Foguinho ali, tudo pegadinho. É bom, diga aí que não é bom. Roçado? É ótimo. Roçado é bom. O rei limpa o mato. É o ruim, mas tá bom. Homem desse tamanho, não limpa um mato. Ai, agora limpa. A moleguinha, o Adria plantando. O Adria, ela deixa plantar, ela bota pra fazer isso. E eu tô no, na parte do almoço, né, minha gente? Cabeça, derrota. As bombeiras. Vai um atrai outro. Mas ele vai com a outra inchada. Eu faço mais buraco do que tudo. O que importa é limpar, meu filho. Agora não sei pra que limpando isso. Eu também não sei. Essa menina assim é doida. Pra que limpar? Ela vai plantar até aqui? Acho que não. Eu tô dizendo que você é doida. Aqui é assim, ó. Vou fazer diferente? Vai lá. Só porque a criança não pode trabalhar, não. Isso. Devagarzinho. Sim, muito bem. Um pertinho do outro, precisa ser tão longe. Né? E nada, não, vai. Ó, aí, do lado. Pertinho, mais pertinho do professor. Ah, ótimo. Naquela época, quem era criado assim, dava pra gente, né? Agora? Agora pode mais não trabalhar, não. O jumento com 15 anos. 15 anos tava o quê, amor? Lá. Naquela época, 15 anos botava uma conta sozinha, né? Ganhar algodão naquele tempo. Pensa, algodão? Eu gostava. Eu botei muito coisa dentro do algodão. De eu apanhei muita pedra. Algodão. Pegava as pedras e botava no meio do tiro pra pesar, né? O algodão maneiro que só alcança. Eu ponho muito algodão de pai e aqui, quando eu aprendi. A Gabiru lá em cima, você cansou. Ah, tu já cansou assim? Minha mão já tá latejando. Tá, não tô sentindo nada. Vai engrossar a mão. Aí pra perto dele, pra trabalhar no pé. Tu agora vai engrossar a mão. Vai virar macho. E eu, como sou prática, né, já fiz o almoço, ó, já fiz o arroz, né, já fiz aqui o macarrão que eu preparei e assei as bistecas, ó, assei no, que mão pequena, mas é assim, assei no óleo não, viu, eu assei na brasa. Vou mostrar agora pra vocês o que eu tô assando ali. E agora eu tô assando aqui um salsichão, né. E é pra, já que eu não posso comer carne de porco, comer salsichão. Ótimo. E o Adra, vou pegar mais pau ali pra botar no fogo. E é isso. Tá, assando aqui, tá terminando. Só falta isso aqui mesmo, pro almoço. Terminei de fazer a comida, né? Agora tô aqui, ó, tá chovendo. Eu tô aqui dentro. Graças a Deus. Terminei, né? Agora só esperar a hora do almoço. E é nóis. O fogo tá pegado ali ainda. Chovendo pegado, ó. Voltar um pouco, né? O amor já voltou.
Quando é chuva é, São Pedro? A rocha. É, pai. Arreia não, minha arreia também não. Vai que arreia, São Pedro. Ó, até que para aqui, bom, gente. Né? Tem umas goteirinhas aqui assim. Mas até que para aqui, ó. Minha égua mandou o São Pedro arreiar. Olha o fogo, aquele fogo tá aceso pra quê? Cadê o... Tá chovendo todo mundo aqui debaixo da tenda. Ai, meu Deus do céu. Aquele fogo que tá ali. Aquele fogo não apagou não, foi. Não. Incrível. É isso aí, meu Deus. Estamos aqui esperando a chuva passar. É nove e pouca. Nove e pouca, olha, 10 horas. Ainda. Ainda. Os horas da a gente, o aço é todo embaixo, papai. Os horas da zingada tá tartaruga. Esperando a chuva, né, gente? Vai ficar aqui, né? É nóis. Hora do rango! Eu tô comendo isso aqui porque eu não posso, né? Porque eu tô meio doentada. Dora, o Adra ali, o pratinho do bichinho, que o bichinho é maguinho de ruim. Mou aqui, ó. Meu na bacia. Minha colher. A colher que ela fez pra comer. Faltou colher, mas dá pra comer, né? E Gabiru aqui, né? É isso aí, minha gente. Vamos comer agora. Gente, esse foi o vídeo. Já estamos indo embora, né? O Adra tá ali já ajeitando as coisas pra gente ir embora. Já estamos indo embora. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? É isso aí, gente. Se inscreve no canal e deixa o like de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!